seu gênero falando isso agora. Esse daí que dança. Vai lá, dança lá. Não vai mais. Vai mais pra trás, vamos. Vai mais pra trás. Com a pó, vai. Vira pra fora. Mais pra trás, mais pra trás. Olha a carinha dele, seu pássaro. Dança lá, dança, cadê o outro? Apaga esse e faz outro. Como quem diz? Que isso? Não são dois, não.